saindo aqui da linda cidade de Jaborandi, no interiorzão de São Paulo. E eu convido vocês, meus amigos, que linda essa cidade, é muito bonita mesmo. E agora, esse próximo vídeo, após ele, os caras estão tomando aí uma guaraná aí debaixo da sombra, nessa linda praça aqui na cidade de Jaborandi, no interior de São Paulo. E agora, meus amigos, como eu dizia, eu convido vocês para vir junto com a gente no circuito Jaborandi Terra Roxa. E que lindo, hein? Vale mesmo, hein? Que bom conhecer. Eu sempre tinha ouvido falar dessa cidade. Eu via na televisão, cidade de Jaborandi. Jaborandi. E hoje eu errei a rua. Isso. Não dá pra cortar lá na frente. E hoje, com muita satisfação, tive a grata, feliz oportunidade de vir aqui para ver de perto a cidade de Jaborandi, interiorzão de São Paulo, aqui pertinho de Barretos, de Colina, Morro Agudo, Pitangueiras, oh, terra boa. Então, vamos que vamos. Eu estou aqui seguindo o glorioso GPS. Coloquei 20 reais de crédito no celular, né, pra gente não ficar aí desassistido, né, nessa parte, porque eu nunca estive aqui nessa região. Então aí a gente vai se precavendo, vamos passar ainda por alguns lugares e voltar pro Porto Ferreira. Então acho que aqui nós já estamos no rumo, acho que já é por aqui já. E vamos com as imagens do circuito Jaborandi Terra Roxa.
bem, e eis que meus amigos, chegando até a cidade de Terra Roxa, no interiorzão de São Paulo, aqui no circuito Jaborandi, Terra Roxa, mais uma cidade aí cercada pelos canaviais, hein? Tá aí, mais uma cidade aí que com muito gosto nós conhecemos, cidade de Terra Roxa, no interior de São Paulo. Muito obrigado para você que ficou aí com a gente mais esse vídeo. E saia do sofá, tem um mundão aqui fora.